Bandit Bus. Ele bateu o Otis, o carro da polícia, para fora da estrada. Mas olha, o Super Buster. Ele está aqui para ajudar o Otis e salvar o dia. Otis está preso na beira do penhasco, mas o Buster pode voar e resgatá-lo. Muito bem, Super Buster. Você conseguiu. O Super Buster adora voar e ajudar seus amigos. Ei, é o Monty, o balão de ar quente. Parece que ele está preso. Uou! Você salvou ele com seus raios laser nos olhos. Bom trabalho! Uh-oh! É aquele bandido Bandit, outra vez! Ele está tramando algo ruim. Super Buster precisa encontrar e deter ele. O Buster está se divertindo tanto. Ele adora ser um super-herói e voar pelo céu com sua capa. Olha, aí está o bandido! Muito bem, Super Buster! Você o encontrou! Oh, não! Parece que ele está tentando fugir! O Super Buster está voando atrás dele! Rápido, Buster! Você não pode deixar ele fugir! Você quase pegou! Você consegue, Buster! O Bandit está indo muito rápido! Mas o Buster está usando sua velocidade super para pegar ele! Oh, não! O Bandit quer bater de frente com o Buster! Vamos, Super Buster! Você consegue vencer! Muito bem, Buster! Você conseguiu! Mas parece que o Bandit precisa da sua ajuda. O Super Buster nunca deixaria ninguém cair. Super Buster salva o dia mais uma vez! E veja! O Otis está de volta! Ele vai lidar com esse bandido travesso! Viva! Super Buster salvou o dia! Nossa, o Buster se transformou em um ônibus coelhinho! E agora ele vai fazer a dança do coelhinho pra nós! Primeiro, pula, pula, pula! Depois, abane seu rabinho! Ótimo! Depois, pule o mais alto que conseguir! Igual a um coelhinho! Depois mexa seu nariz. Pronto, é isso aí. Isso foi tão divertido. Mexa, mexa, mexa. Pula, pula, pula. Você está indo muito bem. Mexa, mexa, mexa. Pula, pula, pula. Dá uma voltinha e mexa seu nariz. Viva! Ei, é o carro Scout. Eu acho que ela quer aprender a dança do coelhinho. Está pronto? Pula, pula, pula! Agora abane seu rabinho! É! Depois pule o mais alto que puder! Se estique! Depois mexa seu nariz! É isso aí! A Scout aprendeu! Agora veja isso! Mexa para a esquerda! Mexa para a direita. Mexa quando puder. Ei, isso é divertido. Mexe, mexe, mexe. Pula, pula, pula. É isso aí. Mexe, mexe, mexe. Pula, pula, pula. Dá uma voltinha e mexe o seu nariz. É. Oh, foi só um sonho do Buster. Não importa. Ainda assim, aprendemos uma dança nova muito legal. Olá, Buster. Que dia bonito para dirigir por aí, sem nenhuma nuvem no céu. Lá vai ele atravessar a ponte. Espere. Cuidado, Buster. Tem uma rachadura na ponte. Oh, céu. A ponte caiu. Isso é ruim. Sem a ponte, ninguém pode atravessar o rio. Mas espere. O Buster viu alguma coisa. Tábuas de madeira e fita adesiva. Eu acho que o Buster teve uma ideia. O que será que ele vai fazer? Olha, o Buster colou várias tábuas de madeira juntas com a fita. Bom trabalho. Uh-oh, toda a madeira caiu. Acho que isso não vai funcionar, afinal. Mas espere, quem é que vem aí? É a Barco Katrina. Será que ela pode ajudar? Talvez juntos a Katrina e o Buster possam consertar a ponte. Bom trabalho, Katrina! Agora o Buster pode usar a madeira para consertar a ponte.
Parece que o trator Terry quer atravessar o rio. Ele parece bem irritado por ter que esperar. Não se preocupe. Trabalhando em equipe, o Buster e a Katrina podem consertar a ponte muito mais rápido. Agora o Buster está a consertar a ponte parte por parte. Assim ela vai ser bem mais forte. Ups! O Buster deixou uma das tábuas cair no rio. Mas mesmo assim ele está progredindo bem. Quase lá. A ponte está quase consertada. Pronto, o último pedaço. Bom trabalho! Agora o Terry pode atravessar a ponte de forma segura. Bom trabalho, Buster e Katrina. Não é divertido trabalhar em equipe? Graças a eles, a ponte está nova em folha. Nossa, parece que o ônibus Buster está apressado. O que será que está acontecendo? Ali está a carro de bombeiro Ashley. Eu acho que o Buster precisa de sua ajuda. A Ashley vai ajudar prontamente. Oh, não! Aquela casa está pegando fogo. A Ashley pode usar sua mangueira para apagar o fogo. Aí vem o carro de sorvete Iggy. Ufa! A Ashley apagou o fogo. Eu acho que a Ashley merece um sorvete delicioso. E vem a Trinsuki. Ela está com pressa para entregar aquela caixa de madeira no topo da montanha. O que será que tem dentro? Lá está o carro de polícia Ott. Ele precisa checar dentro da caixa para ter certeza de que é segura. Parece que está tudo bem. Agora o Bulldozer Dozer está movendo a caixa pela estrada. Nossa, essa é uma montanha bem alta. O Dozer perdeu a caixa. Cuidado, Ott. Aqui vem a ambulância Amber. Ela pode checar se o Ott está bem. Oh, não. O Ott está com o pneu furado. Ainda bem que a Amber pode consertar isso rapidinho. A Jeep Jessie está subindo a montanha agora. Cuidado! A caixa ainda está rolando montanha abaixo. Rápido! A Jessie precisa pegá-la antes que ela bata no celeiro. Ufa! Bom trabalho, Jessie. Ela pegou a caixa bem na hora. Olha, o pacote foi parar perto do Buster. Ah, era o ursinho de pelúcia que estava dentro dela. Ainda bem. Ah, olha! É o ônibus Buster! O que será que ele está fazendo no topo daquela montanha nevada? Nossa! O Buster está descendo a montanha super rápido! Olha só pra ele! Cuidado, Buster! A estrada pode estar escorregadia! Isso parece divertido! Ei! É a Trinsuki! Ela também está descendo a montanha! Agora a Suki e o Buster estão lado a lado! Mas quem será que vai chegar no final da montanha primeiro? O Buster e a Suki vão apostar corrida até o final. Olha só para eles. Oh, não! Bolas de neve gigantes rolaram para a estrada. Cuidado, Buster! O Buster precisa desacelerar, mas a Suki pode continuar indo. Agora o Buster alcançou a Suki. Estão empatados. O Buster e a Suki estão tomando caminhos diferentes para chegar ao fim da montanha. A Suki vai por cima da ponte, o Buster por baixo dela. A Suki está indo mais rápido que ela pode ir. Olha, o trilho mudou. A Suki está pegando um atalho para a linha de chegada. Ela está acelerando na frente. Aqui vem o Buster. Mas, a Suki está quase na linha de chegada. O Buster vai precisar ir super rápido para alcançá-la. Espere! Eu acho que o Buster tem uma ideia. O Buster fez um snowboard com uma placa. Bom trabalho, Buster. Olha quão rápido ele pode deslizar pela montanha. O Buster agora está em primeiro. Viva! O Buster chegou primeiro. A Suki está logo atrás dele. Que divertido que foi! O Buster e a Suki se divertiram muito apostando corrida pela montanha. Ônibus Buster soneca tira, sonhando que está no fundo do
fazendo amigos no fundo do mar. Venha comigo brincar. Buster vai fazer as compras com o vovô. Tantas coisas para ver no supermercado. O vovô fez uma lista de tudo que precisa. Buster tem que se concentrar para depois brincar. Buster vai fazer as compras com o vovô. Tantas coisas para ver no supermercado. Cuidado, Buster, atenção, ande devagar. O que mais falta comprar? Vamos procurar. Buster vai fazer as compras com o vovô. Tantas coisas para ver no supermercado. Oh não, Buster se perdeu. O que aconteceu? Ash e Ashley vão ajudar. Buster vai fazer as compras com o vovô. Tantas coisas para ver no supermercado. É a caça aos ovos, que legal. Procurando os ovos, aqui estão. Nham, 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 posso ver vários ovinhos, todos para mim. Vários ovinhos, que delícia. Ovinhos de Páscoa, de chocolate. Nham, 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 posso ver. Thank you.
comendo sopinhos, nham, nham, nham. O Buster vai ficar bem cheio de chocolate. Ai, que dor, minha barriga, ai, ai. Agora tenho dor na minha barriga. Comer todos os ovos não foi bom. Agora a barriga do Buster dói demais. Ai, que dor, minha barriga, ai, ai. Agora tenho dor na minha barriga. A Amber vai ajudar. Remedinho e fruta, isso vai te curar. Ai, que dor, minha barriga, ai, ai. Agora tenho dor. Procurar por ovinhos foi muito legal, mas o Buster não consegue comer mais nenhum. Não, não consegue comer mais nenhum. Um pequeno bebê rena perdido na estrada. Ele parece assustado, tão sozinho na neve. Não tenha medo, bebê rena, nós viemos brincar. O seu dia vão alegrar. Com a neve vamos brincar, e bolas de neve vamos jogar. Uma rampa vamos montar, perfeita para saltar. Um pequeno bebê rena perdido na estrada. Ele parece assustado, tão sozinho na neve. Não tenha medo, bebê rena, nós viemos brincar. O Buster e a Scout, o seu dia vão alegrar. Agora o jogo de esconde-esconde, Scout vai se esconder. Bebê rena encontra um monte com uma surpresa dentro. Pequeno bebê rena perdido na estrada. Ele parece assustado, tão sozinho na neve. Não tenha medo, bebê rena, nós viemos brincar. O Buster e a Scout, o seu dia vão alegrar. O Buster com uma pipa brincando na está nesse dia de inverno. A Scout esbarrou, então ela voou para longe, não podem pegar. Tudo bem nesse dia de Natal, os sinos de Natal estão a tocar. Que é aquilo ali no chão? Buster, que carta é essa? É uma carta para Papai Noel. Papai Noel estava ali no chão. O Buster precisa levá-la já para onde o Papai Noel está. Tudo bem nesse dia de Natal, os sinos de Natal estão a tocar. Tudo vai ficar bem sim no dia de Natal. Buster, eu sabia que você ao Polo Norte ia chegar. A carta que está dia de Natal, Papai Noel aqui está. Tudo vai ficar bem sim no dia de Natal. Obrigado, Buster, o Papai Noel dirá. Muito bom trabalho. No dia de Natal, preste atenção, meus sinos ouvirá. Mas não há presentes ali pra ele
Deus, Papai Noel não tenha vindo, mas é dia de Natal, ouço sinos a tocar. Tudo bem nesse dia de Natal, Papai Noel aqui está. Todo mundo diz, viva, viva o Natal. Cobras e escadas, cobras e escadas, vamos jogar. Vamos jogar com Buster e Ashley, com Buster e Ashley. Vamos brincar, vamos brincar. Primeiro você joga os dados para os peões mover. Buster está chateado, não gosta de perder. Mas que pena, seu peão na cobra foi parar. Vamos, Buster, tudo bem, é tão legal jogar. Cobras e escadas, cobras e escadas, vamos jogar, vamos jogar. Com Buster e Ashley, com Buster e Ashley, vamos brincar, vamos brincar. Buster, o que você fez? Trapacear não vale. Ash foi ajudar vovô e acha que perdeu. Vamos, Buster, jogue limpo, mova o seu peão. O que vale é brincar e não sempre ganhar. Cobras e escadas, cobras e escadas, vamos jogar, vamos jogar. Com Buster e Ashley, com Buster e Ashley, vamos brincar, vamos brincar. Vai primeiro a chegar.
Thank you.
fazer. Que diversão brincar no verão para se refrescar. Chuva. Oh não, oh não. E grande balão splash, todos molhados. Splash, vamos encher balões de água a fazer. Que diversão brincar no verão para se refrescar. No Halloween eu vou bater na tela gosma espalhando por todo lado. Como ele gosta, o Trator Terry tem um plano a ter distância se puder. Da gosma verde, o Buster acelera dirigindo bem rápido. O Terry vai na frente devagar. Cuidado, freando por aí. Freia, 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 o pobre Terry coberto de gosma. No Halloween o Buster anda pela gosma, a mais gosmenta e assustadora gosma. O Buster a noite cai, tudo fica assustador. Mas olha quem veio salvar o dia. O Trator Terry está aqui. Viva! No Halloween o Terry vai pela gosma fazer seu melhor para o Buster ajudar. Um puxão, um empurrão pra cá e para lá. E o Buster livre da gosma está. Viva! O Buster e o Terry. Assiste tudo e espera sorrindo. Quando ela quer brincar, você não quer deixar. Oh, não! Agora ele está agindo mal. Scout está com raiva e pega o controle. Mas você não a deixa brincar. O carro controle perdeu. Doce ou travessura, muitos doces, muitos doces. É noite de Halloween, fantasias e diversão. Agora é hora de comer todos esses doces. Tantas cores, azul e vermelho, que tal um pirulito vermelho? Ai, não sei o que aconteceu quando mordi meu dente e amoleceu. Doce ou travessura, doce ou travessura, dente mole, dente mole. Mamãe chamou pra jantar, mas não sei se posso comer.
Mamãe disse está tudo bem. Vovô disse que posso comer. Você consegue? Vamos lá. Meu dente caiu. Viva, vamos dar. Dente mole, dente mole. Embaixo do meu travesseiro, meu dente vou colocar. O que será que eu vou ganhar? Uma estrela. Thank you.
Depois que terminar, vamos nos limpar. Lava, lava aqui, esfrega, esfrega ali. Lava aqui, esfrega ali. Tudo limpo, todos juntos, vamos lá. As mãos vamos lavar. Seus pneus, Buster não lavou. E uma maçã pegou. Se se sujar, tem que se limpar. O dodói vai ficar. Brincar lá fora é divertido. Todos gostam sim. Mas depois que terminar, vamos nos limpar. Dodói, Buster ficou. A mamãe agora vai ter que tomar remédio pra sarar. Todos juntos vamos lá. As mãos vamos lavar. Buster já está melhor. A Scout veio visitar. Mamãe disse pra lavar. Esfrega ali, lava aqui, esfrega aqui. Tudo limpo, todos juntos, vamos lá. As mãos vamos lavar. Olá, Buster, olá, Buster. Pode ver, pode ver. Um livro de feitiços, um livro feitiços, divertido pode ser. Buster mágico, Buster mágico, hora da diversão, hora da diversão. Pode ser um bruxo, pode ser um bruxo. Mágica diversão. Buster bruxo, Buster bruxo. Qual feitiço, que mágica legal, que mágica legal. Funcionou, feitiço bom. Buster bruxo, Buster bruxo. Diversão mágica, diversão mágica. Seus amigos riem, seus amigos riem. Mágica divertida. Acorda, Buster, acorda, Buster. Pode ver, pode ver. Amigos em apuros, amigos em apuros. Minha nossa, pode consertar. Na lama vamos deslizar, deslizar, deslizar. Na lama vamos.
Blaster. Brincando com o carro, brincando com o carro. Gira, gira, vum, vum, vum. Ele é veloz, ele é veloz. Gira, gira, vum, vum, vum. Basta pedir. Rápido, rápido, vamos procurar. Onde foi parar? Onde foi parar? Rápido, rápido, vamos procurar. O nosso carrinho deve estar por perto. Buster tem um plano, ele é muito esperto. Embaixo das folhas nosso carro deve estar. Mas com rápido, vamos procurar. Onde foi parar? Onde foi parar? Rápido, rápido, vamos procurar. Brincando com o carro, brincando com o carro. Gira, gira, vum, vum, vum. Ele é veloz, ele é veloz. Gira, gira, vum. Oh,
Agora o que eu posso fazer? Flor, o que aconteceu com você? De ajuda vou precisar.